nome é Elton Eisden, me está aqui no meu 20, na lista de Poeiro Soberano. E meu background está financeiro, mas trabalho ainda em questão de offshore, meio em pequeno bedrijf e também com a direita companhia. Me. Que vai, naturalmente, com o partido aqui, foi parte de deporte. E parte de deporte, eu opinião conheci me acaba bastante passado, estava da presidente da Federação de Futebol Corchão, e não por corre tempo que não se passa a se picos, a se drama chiquito também, mas não se logra pôr o deporte back de papia. O qual me espera que não se possa fazer ainda que eu vim agora aqui, está para sorrir nos talentos, jovem, e sei sim, me está sentindo falta sempre de dia, com o talento jovem aí, me sai um guia para não chegar ao ponto que eu não posso virar profissional. Mas o órbita profissional tem um país que tem role models. Então, o role model, a função de role model é que para virar mais forte, tem quase bastante ramo de deporte, para assim, é muita, porta sempre vacina uno que está logrando, mas também que logra isso aí. Então, assim, eu vou com mais ainda de deporte. Naturalmente, eu vou visto para o órbita de deporte, de maneira que eu não holandês na Breite. Receita para tudo ainda, para nós ter cuidado de nossa saúde, etc, etc, brinca obesidade, tudo isso aí, não? E trampando também, comecei a informar a juventude, quanto come, quanto bebe, para não queda toque, não me servir muito gordo. Para depois, agora não vira mais grande, não tem nenhum problema com a saudabilidade e nos gastos de saudabilidade que está subindo os caixas. Deporte, está um de coisa, não? Um de medo, não? Que por escapa, nós tem dois caminhos, um tem salubridade, outro também só para nós trazer, também com dor de nós profissionais.